Aí vamos falar aqui com o irmão Carlos, ver o que é que ele tem a dizer aí sobre o açude, alguma coisa aí, né? É, irmão Carlos, o que é que você tem a dizer aí pra Olá, galera aí do pessoal. YouTube? O açude aqui é uma fonte de renda, né? É uma riqueza. Também é o grande patrimônio do nosso município, né? Que apesar dele abastecer com as riquezas naturais, como a pesca e também os trabalhos de agricultura, como vazante, né? E inclusive também tem aí alguns proprietários, criadores, né, de piscicultura que criam peixes e aí gera também uma renda para o município, né? Gera também uma renda, emprega também algumas pessoas, como algumas pessoas, né, que não tem muita cultura, que não tem assim boa estrutura educacional, pessoas que são assim baixa renda, né, digamos assim, mas e são pessoas que são honestas e trabalhadeiras, né? E aí o nosso açude, irmão, ele deu origem desde da construção em 1932, onde trabalharam, passaram por aqui, por essas regiões, viu, irmão? Mais de 15 mil pessoas. A história do município diz que trabalharam ou passaram pela construção do açude ali no ano de 1932. Passaram-se mais de 15 mil pessoas aqui na construção desse açude. E como hoje a gente está vendo aqui esse mar de água, ali mesmo, ali nas proximidades aí, tudo era cemitério, porque houve aqui uma pandemia de sarampo. Uma pandemia de sarampo. E aí essa pandemia foi uma coisa terrível. As pessoas iam morrendo aleatório, não dava tempo nem enterrar, faziam valas, como se fosse fazer encanamento de água, né? Aquelas valas feitas de trator. Aí fazia as valas e ia jogando as pessoas dentro, já enterrando. E ainda tinha mais, alguma coisa interessante, irmão. É que se as pessoas se preocupassem com o que estava acontecendo, as pessoas vinha a morrer também, entendeu? Então, segura aí. Então, as Fala. pessoas não podiam se preocupar, porque se preocupasse vinha a morrer. Aí nisso morreu muita gente, né? Muita gente ficaram enterrado aí no meio aí do rio, porque não dava tempo ir para o cemitério, não tinha como suportar, né? Mas graças a Deus que tudo isso passou, né? E hoje já estamos aí em 2020, estamos aí com 88 anos, né, de existência aqui, a fundação da cidade, né? De emancipação política, aí estamos aí com o prefeito atual, Chico Cordeiro. Comemorou agora esse ano 63 anos de emancipação política desde de 1957, né? Primeira eleição, primeiro momento político no município, né? Então assim, esse açude ele tem uma história, irmão. Aqui ele foi colocado com o nome de um cidadão que ele participou. Eu não estou certo, mas eu acredito que foi da Segunda Guerra Mundial. Foi o general, né, Antônio Sampaio, grande patriarca brasileiro, grande agente da polícia, né, da polícia do nosso país, e que participou da Segunda Guerra Mundial. Esse é o nome, né, a origem do nome General Sampaio. Mas antes aqui foi colocado, né, o nome de Bom Jesus, era uma fazenda. Logo em seguida foi evoluindo, né, foi criando, foi gerando, criando gerações de pessoas. E isso chegou, né, ao ponto que estamos agora, a mais de 8 mil pessoas, 8 mil habitantes no município de General Sampaio. Então, assim, é isso aí, né? Eu estou muito bem informado de muitas coisas, mas pelo menos essa parte em que chegou ao meu conhecimento eu posso compartilhar com você.
Beleza, galera. Tô voltando daqui a 30 segundos. Aguarda aí que tem algo mais forte aí pra vocês.